Oiê, seja muito bem-vindo ao canal. Meu nome é Jaqueline e hoje é Domingão da Collab. O nosso Domingão da Collab é em homenagem à Gabi Calderoni. Ela fez aniversário essa semana e a gente vai fazer uma maquiagem para o aniversário dela. A Gabi, ela gosta muito de fazer drinks. Então a gente perguntou para ela quais são os drinks que ela mais gosta de fazer e um deles é um mojito. Então eu vou preparar uma maquiagem inspirada no mojito. E se você não é inscrito no canal, já se inscreva, deixa seu like. E no final desse vídeo, assista também o vídeo das meninas, que todos os links estão no box de descrição. Então vamos começar essa maquiagem. Eu já fiz a minha pele, tá? Porque na verdade, minha gente, isso aqui é a terceira vez que eu tento fazer a maquiagem, mas sempre dá alguma coisa de errado. Então assim, oremos. É que dê certo dessa vez. E aí eu já preparei minha pele, porque assim, né? Precisava agilizar, visto que eu estou gravando em um domingo. Para postar em um domingo. Doida, né? Só uma loucura mesmo. Ai, gente, olha. Sem comentários para mim. Mas enfim, vamos lá. O que eu tinha planejado não vai dar muito certo. Então, vou tentar fazer uma outra coisa aqui. Oremos. Não sei o que que vai sair. Primeira coisa que eu quero fazer, então, é retirar aqui, né? Essas marquinhas de base que fica. Tirar, tirar, tirar acúmulo. Sem nenhum acúmulo, por favor. Certo. Eu tenho essa sombra aqui da Tinkerbell com a ColourPop e eu quero usar. E eu espero que dê muito certo essa maquiagem, minha gente. Eu vou aplicar com o pincel e vou esperar assim ansiosamente que ela não caia. Inicialmente eu tinha tentado fazer com pedrinhas, não deu muito certo. Aí eu falei assim: tá, não deu certo com pedrinhas, então eu vou fazer delineado gráfico. Deu errado também. Tava bonito, até eu inventar de colocar a cor branca no meio. Ô, gente, ficou um desastre. Se eu não tivesse formatado o card da câmera, eu ia mostrar pra vocês. Bom, vamos continuar aqui. Vou usar esse lápis aqui da Urban Decay. Tá quase pra um azul, né? Que eu saí um pouco da ideia do mojito. Eu não aguento mais. Ele é mais azulado. Ah, mas não ficou ruim, né? Ficou bom. E eu quero usar esse iluminador, essa paleta de iluminadores, ó, tá vendo? E eu quero usar o branco. Mas eu tenho que tirar o excesso, porque esse bicho cai, minha filha do céu. Nossa, eu fico toda brilhosa. Voltei! Olha, o que que eu fiz? Usei cola de cílios pra pregar um bagulhinho aqui pra dar uma diferenciada, entendeu? Pra não ficar muito básicas. E vou aplicar essas pedrinhas aqui também. Eu não sei nem se dá pra ver, gente. Ah, sim, agora dá pra ver. E eu vou aplicar isso daí, entendeu? Pra ficar assim, um pouco diferente. Pra ficar tudo igual, né? De sempre. Eu tô usando essa plaquinha aqui, ó. Tá vendo? Cheio de pedrinhas que eu comprei na Shein. Deixa eu colocar aqui. E batom, a gente precisa de batom. Então, acho que eu vou passar esse daqui da NYX, que é o Lingerie. Sei lá como é que fala esse daqui, gente. A cor dele é a Fawn Tint. Sei lá como é isso. Olha, a maquiagem da correria ficou melhor do que a maquiagem que eu tava fazendo na paz, de espírito. Então ficou assim. Eu coloquei as pedrinhas porque Dona Gabi não é uma pessoa básica na maquiagem. Assim, como eu posso dizer? Ela sempre faz um olhão, assim, toda vez que ela faz maquiagem, faz uma coisa bem mais expressiva, entendeu? E eu falei assim: ah, eu queria fazer alguma coisa assim pra homenageá-la. Tentei, tentei, tentei e caí nisso daqui, mas eu gostei do resultado. Me deixa aí, no comentário se você também gostou desse resultado. Deixa seu like, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal caso você não seja inscrita e não deixe de assistir o vídeo das meninas, tá? O link delas estão aqui no box de descrição. É só para você clicar e assistir. Um grande beijo para você e eu te vejo no próximo vídeo. Tchauzinho!